Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com Dyson Sphere Program, né? E dando continuidade aqui na brincadeira, né? O episódio passado eu comecei lá minha produção de sorters e esteiras, né? Deixa eu ver como é que tá aqui meu. Ah, tem que pegar mais um pouquinho aqui, um, dois. Ih, caramba, não tem espaço. Aí, pronto. Aí, agora tem. De esteiras e sorters, né? Antes de mais nada, gostaria de lembrar a todos que o sistema de membros está ativo no canal. Membros prata ou superior têm acesso antecipado aos vídeos. Acesso antecipado não é acesso exclusivo. Em algum momento, o vídeo ficará disponível para todos, né? Os vídeos das playlists ficam disponíveis para todos que acompanham o canal, certo? Eu já troquei já todos os sorters e esteiras que eu tinha para trocar, tanto da parte da produção de energia quanto dessas produções que eu tenho aqui laterais. Então, de sorter aqui eu já tenho o suficiente. Esteira eu tô produzindo, ó. Deixa eu pegar mais um pouco aqui na mão. E agora eu tô com um problemaço nas mãos, né? Um problemaço gigantesco que eu mesmo criei, como sempre, né? Eu sempre crio problemas para eu me lascar depois. O que que acontece aqui? Qual que é esse problema, Marcelo? Então, tem os líquidos, né? E os líquidos eles têm que ser tratados de maneira diferente no jogo. Eu tava pensando, eu vou ter que criar uma main bus de líquidos, né? Eu vou manter essa aqui, certo? Normal. Essa aqui vou manter, tranquilona. Que vai ser a dos sólidos. Mesmo assim, vai entrar líquido na de sólidos aqui no meio, mas eu vou precisar com certeza de uma de líquidos. E eu acho que eu vou fazer ela desse lado aqui, ó. Desse lado aqui. A minha ideia é mais ou menos assim, ó. Seria o armazém. É que eu não sei qual é o tamanho do próximo armazém de líquido. Eu precisaria ver isso depois para ter certeza. Pera aí que eu vou ver ali e já volto. Calma aí. Tá, beleza. Já descobri aqui. Ele é do mesmo tamanho do armazém grande. Então ele é 5 por 5. Né? E significa que esse armazenamento que eu tenho aqui agora, ele seria esse tamanho aqui, ó. Ele seria desse tamanho. Tá, mas só que ele teria o mesmo tamanho para cá também. Então essa aqui seria a largura dele. Certo? Então qual que é a minha ideia aqui? Vamos pegar essa linha aqui, ó, que é a linha de divisão de trópico. Certo? E a partir dessa linha aqui, eu vou fazer a minha grande. Pegar a partir daqui, ó. Sem problema. Isso aqui não vai. Não é certeza que isso aqui vai ficar aqui. Eu vou fazer duas linhas iniciais aqui. A princípio, duas. Como é que eu vou trabalhar isso aqui melhor? Porque é o seguinte, eu vou sempre precisar de dar uma entrada de líquido nisso aqui. A primeira seria petróleo bruto, né? Depois petróleo, né? Água. E então essa linha aqui não teria. Não vou trabalhar com a linha principal. Só que o material tem que entrar e o material tem que sair também. Não sai por cima, só sai por baixo. Para sair, pode sair por aqui. Então, tipo, se eu vier com essa entrada, mais ou menos, se eu passar por aqui, ó, as esteiras. Dessa forma. E pelo chão? Mais ou menos isso aqui. Que aí qualquer entrada que eu daria era só eu tirar aqui. E a saída eu posso fazer por aqui. E aí eu posso pular quantas tiver aqui, né? A princípio, vamos lá. Eu teria de líquido. Acho que é que eu tenho outros líquidos para trabalhar também depois, né? Que eu coloquei mais três tipos de líquido. Bom, mas aí acho que não tem problema. Acho que três linhas de cada lado, acho que é o suficiente. Porque mesmo que não for, eu posso colocar na verdade mais uma linha acima dessa aqui, ó. Eu posso colocar mais uma linha em cima dessa aqui, ó. E aqui. E aí eu já ganho aqui várias linhas. Eu poderia até colar. É que colar eu não consigo fazer a entrada e passar por cima. Para eu fazer a entrada, eu colocaria um desse aqui, ó. Assim, ó. Por exemplo, se eu fosse puxar a entrada desse daqui, de lá da ponta para cá, ó. Aí eu posso fazer isso aqui, ó. Posso copiar esse cara aqui. E aí ele entraria direto aqui nessa parte superior, certo? Esse aqui continuaria vindo para cá sem problema.
Tá vendo? Ele continuaria fazendo o serviço dele, certo? E daqui eu conseguiria puxar tranquilamente uma entrada inferior daqui para cá, ó, e entraria o material aqui. E aí eu conseguiria retirar para qualquer local. E a saída daqui eu posso simplesmente fazer por aqui, ó, porque ele consegue dar meio pulo, ó. Ele consegue dar meio salto de altura. Então não seria um problema realmente, não. Então acho que dá para montar assim com, a princípio com 8, certo? Então para a gente começar e para eu não perder a medida, eu vou dar uma volta ao mundo com essa esteira aqui, ó. Essa esteira aqui vai dar uma volta ao mundo agora. Vamos lá. Aí que interessante, ó. Já tô chegando aqui já dei quase a volta inteira, ó. Já vamos passar aqui pela primeira intersecção aqui, ó. No local já onde já afeta a minha base já. Não vai afetar tanto, né? Que é só essas duas esteiras que estão passando aqui, ó. Mas eu posso simplesmente ignorar, né? E continuar passando aqui tranquilamente, ó. Passo por aqui por cima. E já tô quase fechando o ciclo. Pera aí que foi errado isso aqui. Essa pontinha aqui não tem. Olha lá, vai fechar lá em cima lá, ó. Perfeitamente. Agora estamos dando a volta ao mundo, né, com essa esteira aqui. Ela vai ser a minha main de petróleo. Deixa eu ver aqui. Aí, pronto, fechei. Então essa aqui vai ser a minha main de petróleo. Então eu já sei que todos os reservatórios vão estar nessa faixa aqui, essa divisão aqui, ó. E aí daqui eu posso puxar para qualquer lugar que eu quiser, colocando um reservatório. Certo? Então, vamos lá. Eu preciso agora começar a encher essa linha, né? Muito provavelmente porque o petróleo que eu estou extraindo daqui já não deve ser mais o suficiente para manter a minha produção aqui de pesquisa vermelha, né? Porque já deve estar no osso aqui essa extração. Já está no osso, ó. Já tá no osso, já tá puxando ali merreca, ó. Nem dá conta mais, tá até ficando desligado ali os demais, ó. Então tá na hora de fazer uma produção parruda, né, para botar esse troço aqui para funcionar. Ao mesmo tempo que eu já posso transformar boa parte também desse petróleo, né, fazer lá o X-ray cracking, né, e retornar ele em hidrogênio, né, em bastante hidrogênio, que aí já pode ser mais uma fonte de queimar, né? De produzir energia, porque o carvão não tá dando conta, ó. Tá pingolando minha energia toda hora. Deixa eu dar uma olhada aqui quantos extrator de óleo eu tenho, porque eu tinha deixado refinarias, né? Eu tinha deixado refinaria nos dois. Eu troquei faz pouco tempo aqui. Deixa eu ver quantos eu tenho. Ah, tenho 12 já, tá bom. 12 já é um começo já. Agora eu vou sair procurando todos os poços de petróleo que eu tenho nessa área superior aqui, ó. E aí eu vou sair plugando eles agora, ó. Esse aqui, e aí eu vou sair plugando eles aqui agora. Eu posso fazer isso utilizando o modo Blueprint, que aí eu consigo colocar eles já com uma antena. Eu consigo fazer assim, ó. Dessa forma. E aí eu acho que eu consigo só copiar aqui. E aí fica fácil de eu colar. Eu aperto o J aqui agora para ir para o modo Deus, né? Coloco para usar. E aí eles já vão ficando. Ah, acho que não vai dar, né? Ele não deixa colocar em cima, eu acho. Deixou? Se deixar, GG. Nice, beleza. Então agora vamos procurar as demais, ó. Então tem mais uma aqui. Só difícil acertar aqui, né? O ponto. Aí. Tem mais uma aqui. Caramba, essa aqui tá. Dá pra pôr ela assim? E dá pra pôr ela assim? Ah, errei. Não. Aí ela não deixa colar. Beleza, ele não deixa colar quando fica. Aí, boa. Põe ela de lado. Aí vem essa aqui agora. Só aqui já foi. Uma, duas, três, quatro, cinco. Tem mais aqui? Seis aqui, ó. Seis. Já vou colocar essas aqui que estão perto também, ó. Sete. Oito. Aqui tem mais uma. 9, pelo menos no quadrante superior aqui, né? No hemisfério norte. Acho que aqui já foi, né? Quantas será que eu tenho para baixo aqui? É que essas aqui estão meio longe para usar elas agora e eu não tô com essa necessidade toda, né? Então, essas daqui por enquanto eu vou permanecer só com essas de cima mesmo. Aqui não tinha nenhuma, né, nessa área aqui, só que eu já tô usando dali mesmo.
que eu preciso fazer uma produção parruda agora de petróleo, né? Que eu vou começar a entrar no plástico, essas coisas, para entrar na matriz amarela, que senão eu não consigo fazer a produção da matriz amarela. Então, por isso que eu preciso fazer com força aqui essa produção agora de petróleo, petróleo bruto, né? Principalmente, para já entrar a linha de petróleo refinado. E aí, com ela, eu consigo fazer uma linha de produção de plástico e assim vai, né? Vai cada vez vai escalando mais. E aí, essas linhas aqui, elas vão começar a entrar. Por enquanto, elas vão entrar diretão aqui, tá? Elas vão entrar aqui assim, direto na linha. Tá? Porque aí vai dar a volta ao mundo inteiro e elas vão ser demandadas quando tiver necessidade. Só deixar construir aqui. E agora eu vou fazer isso em volta aqui de tudo. Todas essas que eu mandei construir. Pronto, acho que essa aqui é a última. Deixa eu confirmar aqui se faltou alguma. Não, não tinha como faltar porque eles foram construindo e eu só fui puxando só. Então, certo. Então, ok, fazer um completo. Temos aqui a nossa main de petróleo, né? Petróleo bruto. Agora é o seguinte, eu vou ter um problemão aqui com energia, porque consome-se muita energia para transformar esse petróleo bruto em petróleo. Deixa eu dar uma olhada aqui. É, até que não é tanto. Mas dá mais ou menos 1 MW cada uma. Eu tava querendo. Eita, acabou a energia. Ainda bem que eu tava aqui. Eu tava querendo coroar o planeta, né? Como sempre, né? Tem que dar aquela coroada no petróleo. Deixa eu ver aqui que eu consigo aprontar aqui. Deixa eu pegar aqui umas refinarias. Acho que eu já tenho o suficiente, na verdade. Pesquisa tá quase acabando, hein? As pesquisas disponíveis que eu tenho agora para vermelha vai aí até a logística planetária, que aí já me libera a esteira MK3. Eu já liberei os motores para fabricar. Então eu já consigo fabricar motor 3, né? Motor azul. Deixa eu ver aqui qual que é a situação. Podia dobrar, né, esse consumo aqui, mas eu acho que o problema aqui não é produção de energia, não. Acho que é a esteira que não suporta. Teria que puxar mais uma esteira diferente. Deixa eu ver se eu consigo pegar alguns desses aqui. Eu já tenho um monte comigo, pô. Já tenho 90, já. 120 eu já tenho. Extrator, beleza. Ainda sobrou alguns comigo. Sobrou três ainda. Deixa eu pegar esses aqui também. Agora vamos lá. Vamos para a produção agora de petróleo. Vamos ver como é que vai ficar a minha energia depois disso, depois do coroamento. Esse coroamento eu vou fazer pro lado de cá. Eu vou puxar ele mais próximo um pouco aqui da região. Deixa eu ver como é que tá aqui distribuídas as linhas aqui. As linhas de trópico. Queria pegar uma linha de trópico mais para cima aqui um pouco. Essa dupla aqui é boa. Essa linha dupla aqui, ó. Eu acho que ela é o suficiente. Que aí ficaria uma esteira aqui. E uma esteira aqui. E aí na parte interna aqui, deixa eu ver como é que ficaria. Deixa eu só levantar esse terreno aqui. Na verdade ela é tripla, né? Ela tem mais uma dupla, é a próxima. Na verdade é. Não, tá errado aqui, ó. Não é aqui. Seria aqui, ó. Seria aqui, na verdade. Mas aqui acho que é muito. Acho que é muito. Deixa eu ver aqui, ó. Isso aqui, ó, é a usina. E como é que eu trabalharia ela? Eu trabalho com uma linha só, porque na verdade são duas, né? Na verdade funciona assim, ó. Fica uma de frente para a outra. O funcionamento delas é assim, ó, da maneira que eu faço. Fica uma de frente para a outra. Essa aqui fica com a receita normal, que no caso é essa aqui, ó, Plasma Refining, certo? E aí ela pegaria da principal, que seria essa aqui, viria de lá da main lá, né? Que no caso não faz muito sentido eu puxar lá, porque o petróleo eu só uso nisso aqui. Não tem mais outra receita que usa a não ser o Plasma Refining. Não, não faz sentido eu puxar uma main de petróleo bruto. Eu tenho que puxar a main de petróleo refinado, pô. Não sei se foi uma boa ideia isso aqui, não. Dessa, não, a main tá certo, mas não é uma boa ideia ela ser de petróleo bruto. Ela deveria ser de petróleo refinado já. Petróleo refinado, água para começar, né? Petróleo refinado e água, porque eu vou ter que fazer o ácido também. E aí depois é uma para ácido, né? Verdade.
Vamos fazer o coroamento lá então, e aí depois eu vejo o que que eu faço. Deixa eu só fazer aqui qual que é a sequência aqui, ó. Ela funciona mais ou menos assim. Aqui entra o petróleo bruto. Dessa forma. Fica um espaço aqui no meio. Aí o material que ela produz vem para cá, né? Que é petróleo bruto e hidrogênio. Ali, a receita é aquela ali. Ela produz dois de petróleo bruto e um de hidrogênio. E essa aqui fica com o X-ray cracking, que ela usa essa mesma. O que aquela ali produzir, essa aqui vai produzir de carvão e bastante hidrogênio. Só que eu tenho que deixar uma certa quantidade de petróleo bruto também. Então, por isso que eu falei que talvez seja interessante eu fazer realmente com duas. Porque essa aqui ficaria para X-ray cracking. Né? Essa fileira aqui de baixo ficaria aqui assim. E aí eu sairia copiando isso aqui em volta de tudo. E essa outra fiada aqui de cima ficaria para produção de petróleo. Na verdade, acho que é melhor ao contrário, né? Não, pode ser assim, não tem problema não. E aí aqui o que que sai dessa aqui? Sai carvão e sai hidrogênio, bastante hidrogênio. Porque de qualquer maneira eu tenho que puxar petróleo de qualquer uma das duas. Então a ideia aqui seria a seguinte: vai sair dois materiais. Então um material sempre vai sair pelo meio, certo? Um material sempre vai sair pelo meio e vai girar para não importa o lado, tipo para cá, por exemplo. Certo? E o outro material vai sair por aqui, mas aí ele tem que dar o pulinho, né? Porque se essa esteira já vai estar aqui, ó. Então uma aqui é hidrogênio. Que seria a da ponta de lá, seria o hidrogênio. O hidrogênio seria aqui, ó. E aqui já me zica, né? O certo é o contrário. O certo é essa aqui passar por baixo e aquela ali pular. Essa aqui seria o hidrogênio. E essa aqui seria o grafite. E aí puxa um pouco mais para cá, que vai dar continuidade, né? Então, essa aqui puxaria hidrogênio do sistema. Certo? E essa daqui puxaria grafite. Então o grafite ficaria pela parte interna e o hidrogênio pela parte externa. Você só precisa achar um lugar da onde vai retirar ele. Mas a princípio é assim que vai funcionar. Eu acho. Deixa eu dar um Ctrl C, vamos ver como é que fica isso aqui. Tem que copiar isso aqui daqui até aqui. Senhas aqui, usar agora. Então isso aqui fica aqui, ó. Então ele já vai copiando certinho, ó. Então você vem para cá. Ele não tá colocando as esteiras, né? Deixa eu ver aqui que ele não tá copiando, ele tá deixando de fazer alguma coisa. Ele não tá unindo as esteiras, não sei por quê. Essa próxima é aqui. Essa daqui passa direto. Ih, tá errado. Não, tá certo. Sempre uma pluga e uma pula, uma pluga e uma pula, que já é aquela lá que já tá pulando, já tá certo. E aqui, espeta aqui. Ele não tá unindo as esteiras, não sei por quê. Vamos lá, deixa eu copiar de novo aqui e colar outra vez, vamos ver. Copia até aqui. Na verdade, tem que passar mais um pouco. Copia até aqui. Usar agora. Entendi, é porque eu tô copiando demais. Então eu só posso pular. Não vai dar, eu acho. Só posso ir até aqui, eu acho. Não dá porque sempre o pulinho fica ali, ó. Mas deixa eu ver se assim funciona. Não funciona, ele não tá colando com a junção ali, ó. Tem que levar assim mesmo. Esse pula, esse aqui é o mesmo. Esse aqui é o mesmo pra cá e esse aqui vem pra cá. Sempre um embaixo, um em cima. Um embaixo, um em cima. Um embaixo e um em cima. Ele era mais inteligente essa cola aqui, viu? Não sei o que aconteceu, não. Que agora ele não tá mais entendendo. Mas tá bom. Ih, tá acabando a energia. Onde é que eu posso puxar um? Inclusive, eu tinha que colocar energia nesse sistema aí, né? Deixa eu só reabastecer a bateria aqui. Ah, acabou meu carvão. Deixa eu pegar carvão ali também. Por isso que acabou rápido. Então, não sei, viu? Eu acho que eu tô quase desistindo dessa main de petróleo bruto que eu fiz, viu?
Pera aí que já já eu vou mudar ela. Calma aí, deixa eu só finalizar aqui, porque isso aqui eu vou manter desse jeito mesmo. Deixa eu só enfiar esse negócio para baixo da terra, porque senão isso aqui vai me atrapalhar. E eu não vou usar esse carvão, provavelmente, né? Então, se tiver no meu caminho aqui, vai sumir aqui agora. Acho que eu vou precisar de mais... Caramba, eu devia ter pego mais terreno, já que eu já pego todo esse terreno aqui, ó. 183k, já faço essa volta inteira. Sai baratinho isso aqui, o planeta é pequeno. Pegar ali só uma fundação. Aqui, ó, só ir pegando o terreno. Pego o terreno aqui do chão aqui, certo? E aí uso ele ali para repor a parte onde eu vou fazer o manuseio do petróleo. Eu preciso investir pesado nessa parte do petróleo, tá? Não tem jeito, porque eu vou ter que gastar muito, né? Parte da produção de plástico e tal. Então não tem o que ser feito, né? Eu preciso fazer isso aqui para não ficar fazendo picado depois. Certo? Então essa área aqui vai ser por aqui, ó. Deixa eu ir no chão aqui que eu gasto menos. Isso aqui vai para baixo da terra, isso aqui também. Duvido muito que eu vá precisar usar todos os recursos desse planeta inicial. E aí a ideia é essa aqui, ó. Aqui vai tranquilo, hein? Até aqui. Deixa eu ver. Até aqui também tá de boa. Aqui também. Eu tô já deixando o terreno já preparado já. Acho que eu peguei bastante. Fazer uma parte para extração de água, né? Se eu não me engano, no jogo Vanilla, água só vai para produção de ácido mesmo, mas de qualquer maneira, depois mais para frente tem o planeta onde a gente extrai o ácido diretamente. Ainda não existe sistema de tubulação no jogo, mas provavelmente vai existir em algum momento, né? Para lidar somente com líquidos. Por enquanto é tudo na esteira mesmo. Ó, pronto. Com isso eu terminei a parte já do alisamento do terreno. Agora, ih, eu tô notando aqui que ele não tá puxando. Ele não tá construindo isso aqui, ó. Os sorters de entrada do petróleo. E é só nesses aqui que vai. Porque esse aqui entra, produz. É só de um em um aqui, ó. Pula um. Filha da mãe. Pula um. Pula um. E pula um. Aí. Vou colocar no meio aqui para não dar zica depois, né? Aí, pronto. Bom, pelo menos no sorte de saída, acho que tá tudo certinho. Pelo visto, tá copiando e colando tudo certinho os de saída. É só esse de entrada que não copiou do primeiro, não sei por quê. Mas tá meio estranho o sistema de copia e cola da Blueprint. Bom, se for só a junção, não tem problema, né? Cada hora eu vou aumentando mais aqui, ó. Dessa forma. E aí eu só preciso juntar essa área aqui, porque o resto ele copia e cola certinho, né? Então eu só preciso fazer essa junção aqui. E aí, como esse aqui é um pra cima, então esse aqui é a parte de baixo. Puxa pra cá. Pra cá e esse aqui junto aqui, ó. E agora a próxima já é o dobro disso, né? Então eu copio daqui até aqui. Até aqui. E aí eu já colo direto onde vai, que ela só pode ser colada em um lugar, que no caso é. Ah, droga. É o máximo da tecnologia. Esqueci desse detalhe. Todas as minhas cópias só podem ir até. Ah, ele não tá colando mesmo alguns aqui, ó. Agora que eu fui ver, ó. Que filha da mãe. Aqui, ele pulou esse aqui, ó. Pulou. A receita tá certa. Aqui agora eu tenho que colar até o primeiro que puxa a esteira. Seria esse aqui, ó. Até aqui. Aí deu quantos? Deu 235, tá bom. Tá bom. Olha lá, tá vendo? Ele não une, ó. Fazer o quê, né? Fazer desse jeito mesmo. Finalizar isso aqui. Bom, aqui basicamente é isso aqui. Tá coroado já o planeta. Só que aqui é o seguinte, ó. Eu preciso deixar uma entrada aqui, né? Eu não posso simplesmente fechar totalmente. Eu tenho que deixar um espaço aqui vago para eu poder trabalhar com as saídas dos materiais e as entradas também. Então aqui, ó, eu vou usar aqui mais uma vez. Ele vai ir até lá. Deixa eu ver aqui como é que vai ficar isso. Ele vai ir até aqui, beleza? Até aqui tá dando certo isso aqui.
Aí aqui eu encaixo esse cara aqui. Aqui eu reponho isso aqui. Este aqui vem para cá, esse aqui pluga aqui, esse aqui pluga aqui. Certo? E aqui ainda finaliza com mais quantos? Porque eu vou deixar acho que a entrada por aqui, ó. Que aí pega certinho na divisão de quadrante. Deixa eu só ver onde é que vai ser o melhor lugar para entrar. Porque aqui. Opa, fiz cagada. Fiz cagada, fiz cagada. Fiz cagada. Pera aí. Esse aqui tá. Esse aqui é o normal. Aí esse aqui é 100. Então é esse aqui. Esse aqui vem pra cá. Este aqui vem pra cá. E este aqui vem pra cá. Só que aí vai faltar ainda um. Nossa, deu certinho. Olha isso. Ficou perfeito. Ficou perfeito. Só que aqui é o seguinte, né? Um por cima, um por baixo. Um por cima, um por baixo. Esse aqui é por cima. Tira aqui. Não, esse é por cima. Então... Não, esse aqui é por baixo, Zé. Não, por cima. Aqui, ó. Esse, esse aqui passa em linha reta. Até aqui. E esse aqui vem por cima. Aí. Porque esse aqui é por baixo. Aí, assim. Só preciso fechar aqui que eu preciso me encontrar aqui. Onde é que foi que eu mudei aqui? É, esse aqui encaixa pra lá e volta pra cá. E sai um pra cada lado. Esse aqui encaixa pra lá. Tá vendo? Tá faltando aqui, ó. Encaixa pra lá e volta pra cá com hidrogênio? Carvão. Volta pra cá com carvão. E sai pra lá com hidrogênio, beleza? Certo. Ficou certo aqui, isso aqui, mano? Tem uma coisa errada aqui, né? Isso aqui tá ligado na esteira ou tá ligado no. Tá ligado errado aqui, ó. Tá querendo me trollar. Ele ligou na máquina em vez de ligar no. E aqui é hidrogênio. Carvão do lado, hidrogênio do outro, certinho. Aí esse aqui é o que puxa o material, pluga naquele lá. Carvão pra cá, hidrogênio pra lá, certo? Certinho. E aí aqui ele retoma de novo. Deixa eu ver qual desses daqui ficou melhor o quadrante aqui pra remover. Aqui ficou no. Ficou zoado ali. Ali também ficou zoado. Ali também. Ficou todos igual. Vai ficar todos igual. Não tem jeito. Eu vou pegar esta área. Tanto faz aqui, mano, agora. Essa aqui tem carvão na frente. Essa aqui tá mais perto da linha de energia. Então eu vou usar essa aqui, ó. Eu vou tirar. Tirar quatro desses aqui, ó. Um, dois, três, quatro. Porque aqui eu vou mexer com os materiais que vão voltar, certo? Então aqui. Vou remover. Aqui. Aqui. Pera aí, deixa eu tirar aqui também. Aqui. Esse aqui é a entrada, então tem que remover também, né? É, esse aqui sai também. Então, vou tirar esses daqui. E aqui vai ser onde a gente vai trabalhar esse material. Eu preciso dessa área para poder trabalhar os dois. Que aqui é carvão. O carvão vai subir na linha e vai voltar lá para main. E aqui não vai ter petróleo nessa primeira aqui. É carvão e hidrogênio. Isso, bem lembrado. Aí eu posso já ir torrando esse hidrogênio aqui como energia atualmente. E aí agora a outra linha é uma linha só de produção de petróleo. Que ela vai pegar o mesmo esquema aqui, ela vai dar o giro. Acho que eu vou fazer ela ao contrário, só para ficar diferente. Fazer ela ao contrário, fazer ela para lá. E aí ela entra por aqui junto com essa também. Deixa eu dar o giro nela aqui então agora. Mesma coisa, dar o giro no planeta. Pronto, ó, já dei a volta aqui também. Então essa aqui é a segunda coroa. E essa aqui é que vai entrar petróleo bruto também. Né? E aí o material que vai sair dela vai ser petróleo e. Deixa eu pegar aqui que eu posso dar. Ah, apesar que eu devia ter medido primeiro, né? Antes de... Vamos ver. 31. Ai, meu Deus do céu. Vai sair petróleo e hidrogênio, né? Tá, o de hidrogênio. Da entrada. É, o hidrogênio sai para um lado e o petróleo sai para o outro, mas aí ficou sem espaço para puxar uma esteira. Eu teria que puxar um pra cá pra ter outra esteira ali do lado e eu poder trabalhar com ela. Mas assim também dá. Porque um hidrogênio sai pra trás, né? Que é a de fora. Pra juntar com esse outro hidrogênio aqui. Se juntaria todo aqui. Manteria o mesmo esquema aqui assim, ó.
Aqui a receita seria uma só, que não tem duas receitas. Entra aqui o petróleo bruto. A receita aqui é só plasma refining, né? Vai sobrar um de hidrogênio e dois de petróleo. O petróleo eu vou usar em outra coisa. E aí, qual que é o esquema? Eu vou puxar o petróleo para frente, então. Aí eu não preciso mexer nessa outra linha aqui. Estaria na mesma, né? Na verdade, porque eu teria que puxar outra linha aqui em volta e eu colocaria a linha do petróleo aqui atrás. Mas de qualquer maneira, ele precisa voltar lá para main. Então, vou fazer dessa forma aqui. E aí, como é que isso aqui ia ficar? O petróleo precisa entrar para lá. Não, eu posso puxar assim, ó. Dois de cada. Posso puxar assim, ó. Ixi, dá para fazer isso aqui? Deixa eu ver. Dá para fazer. Porque aqui os dois aqui puxaria hidrogênio. Esse para cá e esse para cá. Não marquei o filtro, né? Filtrar. Hidrogênio nesse. E esse aqui. Filtrar. Hidrogênio nesse. E aí do lado de fora. Acho que vou ter que puxar um para frente. Porque senão vou ter que dar um pulo aqui, ó. E aí vai ser ruim pra caramba pra copiar e colar isso aqui. Tem que dar um pulo aqui, ó, e ele ficaria torto também, ó. É verdade, tem uma divisória aqui, ó. Acho que vou ter que puxar um pra frente tudo. Peraí, deixa eu só fazer aqui rapidão pra ver como é que vai ficar. Isso aqui sai, isso aqui sai. Isso aqui. Eu vou ter que tirar esses dois, não tem jeito. Aí manteria esse mesmo esquema aqui, ó. Não vai dar certo, né? Já vi que não vai rolar. Aí, em vez de ele ficar aqui, ele ficaria aqui. Seria aqui que ele ficaria. Aí, mantém aqui o esquema. Tá certo a receita? Tá sem receita. Plasma refining. Hidrogênio pro meio, pra juntar com o de trás. Vou ter que tirar isso aqui tudo. E petróleo pra trás. Pula. Pular de novo, né? Todas teria que pular, não. Pularia de uma em uma. Acho que aqui é mais fácil eu fazer a linha separada e depois copiar e colar, né? Não, vai dar na mesma. Vai dar na mesma. Então, essa outra esteira aqui. Vem daqui pra cá. E ela vai fazer o sentido contrário. E essa daqui vem daqui pra cá. Trazendo petróleo refinado. E aí, aqui eu consigo manipular tudo aqui nesse espaço aqui. Eu só não sei ainda como eu vou manipular, mas com esse espaço aqui eu consigo manipular bem todos os produtos. É de propósito essa área aqui que eu deixei no meio aqui. Ela não tá aqui à toa. Mas agora aqui eu tenho um problema, né? Puxa até aqui. Eu não vou conseguir plugar ali atrás. Vamos ver como é que fica esse copia e cola aqui, vai. Pera aí que tem que tirar o petróleo. Aqui. Petróleo. Do outro lado também. Petróleo. Vamos ver como é que vai ficar isso aqui agora. Se eu copiar isso aqui até aqui, usar agora e clicar. De novo ele não vai copiar. Tem um erro aqui, né? Eu tô usando. Não posso fazer isso aqui, ó. Essa daqui tem que ser bem na ponta. Porque senão pega. De lá. E aqui também, ó. Petróleo pra lá, hidrogênio pra cá e petróleo pra lá. Não coloquei filtro. Petróleo. Coloquei filtro nessa? Coloquei. Petróleo, hidrogênio, hidrogênio, petróleo. Tá vendo? Ela já tinha petróleo ali, ó. Então tem que tirar isso aqui, porque essa daqui puxa petróleo pra cá, ó, pra essa esteira. Aí aqui tá certo, hidrogênio, hidrogênio. E aqui, petróleo, certo? Aí é só ir copiando e plugando essa parte aqui. Apesar que. Aí a zica. Não consigo fazer isso aqui, ó. O jogo não deixa eu começar a esteira daqui de baixo. Tem que tirar isso aqui, ó. Tirar isso aqui. Então o que que eu vou fazer? Eu vou desplugar isso aqui e vou deixar só assim, ó. Vou deixar só assim que vai ficar mais fácil. Depois só pra puxar um esteirão. Até aqui, pelo menos por enquanto, ó. Acho que assim vai ser mais fácil de copiar e colar, vai dar menos trabalho. Agora eu vou fazer essa parte aqui inteira e volta. Eu vou ter que buscar mais refinaria que não vai ter o suficiente, né? Deixa eu ir lá pegar mais. Pronto, demorou, mas consegui. Fechei toda a parte interna aqui.
Agora eu preciso fechar a parte externa, né? Porque eu não coloquei a de fora, então tá sem entrada de petróleo bruto nessas refinarias aqui. Então agora eu vou puxar a parte externa, que aí eu vou puxar ela pro lado oposto, vou puxar ela pro lado de cá. E aí vou ligar todas elas com o sorter, tá? Não tem problema, tá? Todas não vão funcionar agora. Minha esteira, ela não tem essa capacidade no momento. Eu não tenho empilhamento ainda de itens na esteira. Mas em algum momento mais para frente eu vou ter. Então já ter já feito essa parte aqui vai ser importante para mim. No momento não vai fazer muita diferença, mas eu já quero deixar já montado já aqui o setup, já por isso que eu tô fazendo dessa forma, tá? Mas não tem como, é impossível conseguir usar tudo isso aqui no início. Bom, aqui basicamente é isso. Tá toda feita aqui a parte do coroamento, então eu vou ter duas produções superiores aqui. A primeira vai produzir somente o petróleo e o hidrogênio, que vai entrar na mesma linha aqui, que o hidrogênio vai ser essa linha do meio aqui. Então vai sair hidrogênio tanto daqui quanto daqui. Só que essa produção de baixo aqui vai me dar ainda o grafite, né? E essa aqui de cima aqui, ela vai me dar o petróleo refinado. Tudo aqui pelo meio. Então eu vou trabalhar com essas linhas aqui nessa parte central que sobrou aqui. Aqui eu consigo empilhar, aqui eu consigo fazer várias coisas aqui nesse meio aqui que agora ainda não dá para fazer. Né? Mas eu preciso ligar essas coisas aqui na eletricidade. Eu consigo colocar antenas aqui no meio? Em algum lugar aqui eu acho que dá, né? Não, não dá. Tem que colocar nas pontas mesmo. Tem que colocar aqui na frente aqui, ó. E aí na parte de trás também, pelo visto, porque não vai pegar inteiro. Deixa eu ver, não pega lá na frente, ó. Deixa eu ver. É, realmente não pega essa última aqui, ó. Não pega, vou ter que intercalar essas antenas aqui. Filha da mãe. Eu achei que ia pegar. Pior que não tem nenhum local aqui que consigo colocar a antena, né? Depois tem a antena aqui, a satélite, né? Que aí eu consigo pegar a área inteira, mas por enquanto não tem jeito, tem que usar essas daqui mesmo. Vambora, vamos colocar a antena aqui agora. Tô finalizando já aqui, ó. Acabou ligando, né? Acabou ligando a eletricidade aqui sem querer aqui. Acabou conectando com a parte externa lá. Acabou ligando aqui, mas não tem problema não. Só vamos ligar isso aqui, né? Pra ver se troço funcionar nesse episódio aí. Só que eu vou ter que dar uma dividida nisso aqui, né? Deixa eu ver como é que ficou aqui. Eu tenho. Eu vou pegar a partir daqui. E depois eu corto o outro lado. Vou dividir em dois só por enquanto, só para botar para funcionar. Para também não demorar muito para fazer isso aqui, porque eu preciso iniciar essas produções. E aí no próximo episódio a gente lida com elas. Deixa eu só botar isso aqui para cá. E para cá. Que aí o petróleo já vai começar a ser processado nessa parte da frente. E lá do outro lado, na verdade, é o contrário, né? Esse aqui é na parte de cá. Pera aí, que deu ruim aqui, calma aí. Tô fazendo cagada aqui. Este aqui sai fora. Aí. Esse aqui vai plugar por enquanto lá atrás. Depois eu vou mudar, calma. Calma, calma. Esse aqui pluga aqui, porque o que vai ficar por fora, eu vou plugar do lado oposto. Que aí eu divido melhor esse petróleo. Aqui, ó. Eu já começo a produzir já agora petróleo refinado e hidrogênio, né? Com essa produção aqui já rola isso já. Aí, beleza, certo? E aí, esse restante aqui. Caramba, não vai plugar em nada isso aqui? Eu tô vendo que tá indo embora aqui. Ah, você tá zoando. Não tem nada de petróleo conectado aqui nessa área? Tem, pô, lógico que tem aqui, ó. Tem aqui, aqui. Ah, tá, beleza. Ufa. Já já vai cair energia, certeza. Aí, já começou o processamento, ó. Aos poucos ele vai entrando ali e vai tomando conta. Então, do outro lado ali, eu vou puxar a próxima esteira agora. Aí, caiu a energia, que é o que eu falei. Certo? Agora, essa daqui, ó, como já tá divididinho, a partir dessa aqui, pera aí, a partir dessa aqui, ela já vai para lá. Já pluga nessa de fora aqui agora. Que aí fica meio que dividido e já tem as duas produções ao mesmo tempo. Chegou a hora de começar a torrar agora um hidrogêniozinho para produzir energia, né? Aí, ó, certinho. É isso mesmo que eu quero. Dividir aqui as duas em terem em. Uma esteira, né? Em duas. E aqui nessa segunda aqui eu já vou trabalhar com o X-ray cracking. Puxa para cá. Olha lá, o hidrogênio já girando lá no meio. Aí, beleza, ó. E aqui já começa agora as produções. Inverso. Aqui já está sendo processado. O material que sai daqui já entra direto aqui no X-ray cracking. Cadê? Não entrou ainda?
Qual que é a receita do X-Ray Crack? Não é 3 e... Não é... Não é 1 pra 1 aqui? Produziu... Ah, agora sim. Agora saiu. Beleza. Agora eu tenho... Ó, o petróleo já vai encher, né? Já era esperado já. Porque agora eu tenho que colocar os reservatórios aqui pra eu poder trabalhar e levar o que precisa ser levado lá pra main. Aqui, ó. Material já passando aqui nesse meio aqui. Certo? E a gente vai trabalhar com esse material que já tá passando por aqui. Porque minha energia já pingolou e no próximo episódio eu preciso dar um jeito nela, né? Eu tenho já minhas estações de queima de carvão, queima de combustível já fabricadas, né? Já estão lá guardadinha. É só ir lá buscar e largar o braço. Aí, a energia foi pro saco de uma vez agora. Beleza? Finalizar por aqui. A gente se vê no próximo episódio, já resolvendo essa parte da energia. A gente se vê lá. Valeu. Falou.